As meninas vão para a prostituição e aos meninos são sacados os órgãos, entende? Nome? Jana. Quê? Jana. O que é que foi? Estamos amaldiçoados. Não vamos sair daqui. Vamos morrer todos. Só fica uma pessoa. Esses minhotos ouviram falar muita história do pioneiro Ngangula. Estão confundidos? E aí, Anani? E a Tulenga Sá? Quando anda lá com o Tujigo? É ele. Esses miúdos conhecem o lugar! Brevemente.